Rapaziada, salve, salve, rapaz, e vídeos onde hoje pra vocês. Então, rapaziada, como vocês podem ver aí, né, vídeos onde pra vocês, ensinar esses fazer esse traje aí muito louco, trajezinho feito em sessão, rapaziada. Esse traje aí, né, é mais rapaziada que é da gringa, o pessoal que é da gringa gosta muito de traje assim. O pessoal também do PC usa bastante esses trajes, mas no caso aí o pessoal do PC usa mais com quatro lentes, né. Então, vamos lá. Rapaziada, eu queria falar pra vocês aqui no começo do vídeo também que eu tô postando vídeo toda quarta e sexta. Toda quarta e sexta eu tô postando vídeo, então fiquem ligados aí no canal. Então bora pro traje. Primeiramente aí, né, vocês vão ter que ir na loja de máscara, e aí na praia na loja de máscara, vão descer até a máscara de esqui número 17 e vão colocar a última máscara, 114, e vão colocar ela. Comprar no caso, né? Colocar agora não, só vão comprar. Depois que vocês fizerem isso aí, comprar a máscara, agora vocês vão ter que ir lá na loja de roupa. Então, rapaziada, chegando em loja de roupa, vocês vão fazer o quê? Vocês vão colocar um traje de vocês que já tenha um meia na canela preto. Se vocês não tiverem, eu vou mostrar aqui uma calça para vocês botarem, né? Uma calça bem maneira aí, normalmente é a calça que eu gosto muito de usar. Então vou mostrar para vocês aí, para vocês que não tem o meia na canela. Então vamos lá. Agora vocês vão ir nas camisas. Chegando nas camisas, vocês vão descer lá embaixo, vão descer lá embaixo mesmo, que é uma das últimas opções aí, né? E vão em blusas de serviço, número 51, e vão colocar a blusa número 34, colete combate preto, e vão colocar ela aí, que é essa camisa aí com manga, né? Então vamos lá. Depois vocês vão ir nos tênis e vão tênis de skate número 3 e vão colocar o tênis de skate número 4, tênis de skate acinzentado. No caso, vocês podem botar outro, né, que é um preto com os cadarços branco, mas aí fica a escolha de vocês. Mas no caso aí eu prefiro esse aí, que é todo preto. Então vamos lá. Depois disso, vocês vão aí nos acessórios, né? Vão em cachecóis e vão colocar esse cachecol aí, número 14, rapaziada. Cachecol preto. Esse cachecol aí vocês vão colocar ele. Depois que botaram o cachecol, vocês vão botar uma luva. No caso, tem várias luvas pretas, mas eu prefiro a de luva de lã preta, que é, na minha opinião, a mais bonita que tem, né? E depois disso aí, vocês vão ter que comprar o capacete balístico e também o óculos, mas aí eu vou mostrar pra vocês certinho aonde fica. Então vamos lá. Botaram aí a máscara, agora vocês vão lá no capacete balístico, que no caso fica nesse canto da loja aí. Vão clicar setinha pra direita, vão descer lá para baixo e vão clicar em capacete balístico número 19 e vão botar o capacete balístico preto. Colocaram o capacete balístico preto, agora vocês vão ter que ir lá nos óculos. Então, rapaziada, chegando aí, vocês vão no óculos do stand de tiro e vão colocar o número 6, o gans branco. Quando vocês colocarem o óculos, a máscara vai sumir. Então vocês vão fazer o quê? Vão em menu, vão lá em estilo, acessórios, máscaras e coloquem a máscara de novo. Depois vão lá nos capacetes e colocam o capacete em cima da máscara. Tranquilo, rapaziada? Agora aí eu vou mostrar pra vocês, né? Pra quem não tem o meia na canela, eu vou mostrar a calça aí. Vocês vão nas calças, vão em jeans e vão subir aí até a justa camuflada meia-noite. No caso, eu vou mostrar o número certinho para vocês. É o número 41, justa camuflada meia-noite. E vão colocar ela. Claro, se vocês não tiverem o meia na canela, ou se vocês preferirem usar essa aí e não gostar do meia na canela, aí fica da escolha de vocês. Só tô dando mais uma opção aí para quem não tem o meia na canela ou para quem não gosta de meia na canela, entendeu? Então vamos lá. Feitado isso aí, agora vocês vão ter que sair da loja aí e vão ter que ir lá no pier. Ou também no apartamento de vocês, tanto faz. Vocês só vão ter que ir no lugar onde tem um telescópio. No meu caso aí, né, eu prefiro ir no pier, que às vezes é mais perto e também é mais fácil fazer lá no pier. Então, normalmente eu vou lá pro pier. Então, rapaziada, chegando aí, se vocês forem no pier, vocês, para usar o telescópio, vocês vão ter que ter um dólar. Então, vocês vão ter que tirar pelo menos um dólar do banco e botar na mão para vocês usarem esse telescópio aí. Então vamos lá. Vocês vão aí no ladinho esquerdo do telescópio, botar analógico para frente, o personagem fica andando. Vão clicar setinha para direita e pressionar o botão do menu de interação. E vão soltar o analógico. E aí, vocês vão
como vocês podem ver, né, a máscara e o capacete sumiu. Vocês vão estilo, acessórios, óculos, e vão colocar o óculos aí, né, Gans Branco, que é o óculos que vocês compraram lá na loja de roupa. Como vocês podem ver aí, a máscara e o capacete sumiu, mas eles já vão aparecer quando você fechar o menu e andar para trás. Como vocês podem ver aí, já apareceu. E o traje está feito, rapaziada, todo feito na seção aí, como vocês podem ver, mano, totalmente feito na seção o traje aí, muito fácil mesmo. E o vídeo vai ficando por aqui, né, espero que tenham gostado aí, deixa o like, compartilha o vídeo com os amigos aí, mano, que gosta de fazer traje, tá ligado? Passa no canal do parceiro aí, vou deixar o canal do parceiro aí na descrição do Thiago cair, pra quem gosta de doação de carro, carro mod, encontro, passe lá no canal dele. E agora rumo a 2 mil inscritos, então valeu, falou e fui!